Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, assistência. Bom dia, aqueles que nos acompanham nesse momento através das redes sociais. Daremos início à sessão ordinária do dia 11 de abril de 2024. Solicito o primeiro secretário a fazer a chamada experimental. da Silva Vieira. Presente. Aurélio Barros Áreas. Presente. Edson José da Silva. João Mires da Costa Gomes Filho, presente, João Carlos Souza dos Anjos, presente, Josué Pereira dos Santos, presente, Nilton César Alves de Almeida, presente, Rafael Amaral Lima Braga, presente, Victor de Almeida Santos, presente, feita a chamada, senhor Presidente, a número regimental. Havendo número regimental, declaro aberta a presente sessão, em nome de Deus, solicito ao primeiro secretário fazer a leitura da pauta e comunico aos senhores vereadores que se encontra sobre a mesa o livro para registro para o uso da tribuna no pequeno expediente, grande expediente, o ordem do dia. Câmara Municipal de Armação dos Búzios, Sistema de Apoio ao Processo Legislativo, pauta da 19ª sessão ordinária da 4 sessão legislativa da 7 legislatura de 2021 a 2024. Matérias do expediente: Projeto de Lei Ordinária de número 25 de 2024, autor Rafael Aguiar Pereira de Souza, prefeito interino. Indicação de número 59 de 2024, autor vereador Nilton de Beloca. Matérias da ordem do dia: Indicação de número 59 de número de 2024. Autor, vereador Niltinho de Beloca. senhor presidente feita a leitura da pauta de número 19 da nossa sessão ordinária, hoje, quinta-feira, 11 de 4 de 2024. Solicito ao primeiro secretário fazer a leitura das matérias na íntegra. Prefeitura da cidade de Armação dos Búzios, gabinete do prefeito. Mensagem de número 13 de 2024. Excelentíssimo senhor presidente. Excelentíssimos senhores vereadores, tenho a honra de submeter à apreciação dessa Casa Legislativa a mensagem do respectivo projeto de lei anexo, que dispõe sobre autorizar o Poder Executivo a decreto adicional especial ao orçamento vigente no valor que mencione das outras providências, considerando a inexistência de fonte de recurso de número 1.605, assistência financeira da União, destinada à complementação ou pagamento dos PIDos salariais para profissionais de enfermagem e 2605 recursos de exercícios anteriores, assistência financeira da União, a complementação do pagamento dos pisos salariais para profissionais de enfermagem no Fundo Municipal de Saúde nos programas de trabalho, gestão pessoal, atenção especializada, ambulatorial e gestão pessoal, atenção primária em saúde, gestão pessoal, gestão administrativa. Considerando a inexistência de fonte de recursos de número 260. Perdão, 2.621, recurso de exercícios anteriores ao SUS, governo estadual no Fundo Municipal de Saúde, Programa de Trabalho, manutenção de atenção especializada complementar. Considerando a inexistência de fonte do recurso de número 2.665, recursos de exercícios anteriores, convênios, assistência social, União no Fundo Municipal de Assistência Social no Programa de Trabalho, gestão administrativa, conforme emenda parlamentar. É de número 202239420005/2022, estruturação da rede de serviço SUAS. O projeto de lei, ora encaminhado é para esta mensagem, visa elementos de despesas e fontes de recursos no orçamento vigente no valor de R$ reais e 69 centavos conforme seguir Fundo Municipal de Saúde programa de trabalho de número 103020162.2.318 gestão pessoal atenção especializada ambulatorial e hospitalar elemento de número 3 1901199 vencimentos e vantagens fixas de fonte de número 2605 recursos de exercícios anteriores assistência financeira da união destinada à complementação ou pagamento de piso salarial para profissionais de enfermagem no valor de R$ 165.898,28. Elementos de contratação por tempo determinado, fonte de número 200, 2.605, recursos de exercícios anteriores, assistências financeiras da União destinada a complementar e ao pagamento nos pisos salariais para profissionais de enfermagem no valor de R$ 314.257,73. Elementos de número. 31900400 contratação por tempo determinado fonte de número 1605 assistência financeira da união destinada à complementação ou pagamento de piso salarial dos salariais dos profissionais de enfermagem valor R$ reais e centavos fundo municipal de saúde programa de trabalho de número 10.301.0163.2321, gestão pessoal da atenção primária da saúde, elemento de número 31900400, contratação por tempo determinado da fonte de recursos de exercícios anteriores, assistência financeira da União, destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais de enfermagem no valor de R$ reais e centavos. recursos de exercícios anteriores, assistência financeira da União destinada à complementação ou pagamento dos pisos salariais para profissionais de enfermagem no valor de R$ reais e Assistência financeira da União destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais da enfermagem no valor de e R$ centavos Vencimentos e vantagens fixas da fonte de R$ 1.905. Assistências financeiras da União destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais. Da enfermagem no valor de R$ 7.260.05. Fundo Municipal de Saúde, programa de trabalho, contratação por tempo determinado de fonte de recursos de exercícios anteriores, assistências financeiras da União, destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais, para profissionais de enfermagem no valor de R$ 91.20. Assistência Financeira da União, a complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais de enfermagem, no valor de R$ 30,40. Fundo Municipal de Saúde, Programa de Trabalho, Manutenção de Atenção Especializada Complementar, Outros Serviços de Terceiros, Pessoas Jurídicas, Recursos de Exercícios Anteriores, SUS, do Governo Estadual, no valor de R$ 904.420. R$ 10. Fundo especial da assistência social, programa de trabalho, é, gestão administrativa, elementos, equipamentos e materiais permanentes, fonte de número 2.665, recursos de exercícios anteriores, convênios, assistência social, união no valor de R$ 311.202,00 um centavo. Os recursos para atendimento às referidas despesas são provenientes do superávit financeiro das fontes de recursos das fontes de recursos de número 1605, assistência financeira da União, destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais de enfermagem de número 1621, SUS governo estadual. 1.665, convênio de assistência social da União, no valor total de e R$ centavos O excesso de arrecadação da fonte de recursos de número 1.605, assistência financeira da União, destinada à complementação ao pagamento dos pisos salariais para profissionais da enfermagem, no valor de R$ mil setecentos e reais e quarenta centavos. São essas, senhor presidente, senhores vereadores, as razões que me levam a propor a presente matéria e solicitar dessa Igreja Casa de Leis a sempre cuidadosa e percociente análise, recebendo de todos os restrito apoio para a sua aprovação. Finalmente, utilizo-me da prerrogativa conferida pelo artigo 55 da Lei Orgânica Municipal para solicitar a essa Casa Legislativa que seja presente matéria apreciada em regime de urgência. Vale-me do ensejo para renovar a vossas excelências minhas afirmações de admiração e apreço. Atenciosamente, Rafael Aguiar Pereira de Souza, prefeito interino. Câmara Municipal de Armação dos Búzios, gabinete do vereador Nilton César Alves de Almeida, indicação de número 59, de 2024, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador que se subscreve, atendendo exclusivamente ao interesse público nos termos do artigo 117 do regimento interno, indica mesmo envia o expediente ao excelentíssimo senhor prefeito, solicitando que a ampliação da Escola Municipal quilombola, professora Lídia Sherman, localizada no bairro Bahia Formosa. Sendo só para o momento, solicito aos nobres pares a aprovação da referida matéria, sala das sessões, 10 de abril de 2024, Newton César Alves de Almeida, vereador, autor. Senhor Presidente, feita a leitura eh, das matérias conforme solicitado por Vossa Excelência. Obrigado, vereador Victor, primeiro secretário. Convoco para uso da tribuna o vereador Nilton César Alves de Almeida, seu tempo regimental é de 5 minutos. Questão de ordem, Presidente. Concedido, vereador. Gostaria de registrar a presença do vereador Edson Júnior Silva. Presença registrada. Muito obrigado. Senhor presidente, senhores vereadores, assistente presente, internauta, meu cordial bom dia. Senhor presidente, venha essa manhã trazer esta indicação, esse projeto. Tão importante para a nossa cidade. Estive na semana passada na escola Quilombora Lydia Sherman, participando de uma inauguração, em qual fiquei impactado com tamanha dedicação ali pelos profissionais daquela escola, pelo trabalho que é feito ali com aquelas crianças da Bahia Formosa. Então a gente fez um projeto para que, de ampliação, conversamos primeiro com, ali estão as fotos da, da escola, conversamos primeiro com a diretora, com a sua equipe, para que ela pudesse estar passando para nós toda a dificuldade né, e tudo também aquilo que ela queira passar para ampliação e dessa escola tão importante que é de tempo integral. Então, a gente fez aqui é, uma fala que essa indicação se faz necessária tendo em vista o número crescente de moradores na localidade da Baía Formosa ali. Muitas famílias ainda levam seus filhos para escolas em bairros vizinhos devido à falta de vagas. Com a ampliação de novas instalações, tal como sala de aula, um almoxarifado, sala de funcionários, sala de recursos para atendimento de alunos inclusos e, e alunos com dificuldades de aprendizagem, uma brinquedoteca coberta e com grama sintética. Podemos atender muitas famílias que necessitam também e não tem como deixar os seus filhos. Lembrando que estamos falando de uma escola em tempo integral, a única em nosso município. Uma escola de referência na cidade, ganhadora de vários prêmios, entre eles, sexta edição do Prêmio Territórios Tome Oktaki, em 2022, o Prêmio é, Passinho do Vini Júnior, o ex-jogador de futebol da equipe do Flamengo, é, no ano de 2022. E o mais recente, o sexta edição do Prêmio Criança, Crianças Mais Saudáveis, da Nestlé, em 2023, contemplados com uma padaria escola inaugurada no último dia 4 de abril. Temos que agraciar com uma ampliação essa escola que tanto representa e enche de orgulho o nosso município. Então, senhor presidente essa escola eu estive ali pre é, presente nessa inauguração da Padaria Escola o qual eu estava representando toda a casa ali eu fiquei muito emocionado de poder ver o crescimento daquela escola é, já visto que é a única escola em tempo integral então nós precisamos ampliar esses projetos que dão certo esses projetos que estão né, é, em ascensão nós precisamos dar toda a atenção e todo o apoio escola de Xerme me peça aos pares para que possa estar aprovando essa indicação e o prefeito está realizando essa impressão tão logo para ó, os nossos é, alunos ali da escola de Jashema no mais todos fiquem com Deus parabéns vereador Newton César como o senhor mesmo disse é a única escola do município em tempo integral né? e ali atende não só os alunos da Bahia Formosa, tem os alunos da Rasa também. Então, é importante ampliação, até que possa dar oportunidade para que outras, é, outras famílias consigam estar colocando ali ah, os seu, seus filhos. O projeto de lei de número 25, barra 2024, seria encaminhado para a comissão, mas para constar requerimento de urgência especial, que será lido no expediente, colocado para votação na ordem do dia. Solicito o primeiro secretário fazer a leitura do requerimento de urgência especial de número 4 barra 2024. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, requerimento de urgência especial de número 4 de 2024. Os vereadores abaixo os subscritos, venham requerer o atendimento ao interesse público, que estipula o artigo 118, parágrafo 3o, do inciso 7 combinado com o artigo 138 do Regimento Interno, que seja concedido urgência especial na forma regimental na tramitação da PLO de número 25 de 2024, por se tratar de matéria de alta relevância. Sala das Sessões, 10 de abril de 2024, assinaram esse requerimento os vereadores Adiel da Silva Vieira, João Carlos Souza dos Anjos, Josué Pereira dos Santos, Edson José da Silva e Rafael Amaral Lima Braga. Senhor Presidente, feita a leitura do requerimento de urgência especial de número 4, conforme solicitado por Vossa Excelência. Convoco para uso da tribuna, no grande expediente, vereador Dom, seu tempo regimental é de 15 minutos. Já que aqui é um tema livre, né? a gente pode falar. Senhor presidente, vereadores, assistência presente, internautas, bom dia. É com muita alegria no meu coração que eu assino esse requerimento para pagamento desse piso, que é uma quantia irrisória, quando tratamos de saúde. Né, pífia, mas pelo menos está pagando. O executivo manda essa casa em regime de urgência para que possa ser feito o pagamento desses profissionais que trabalham numa área insalubre e se dedica todos os dias para ajudar a todas as pessoas que ali no, nos módulos médicos de saúde, no hospital, enfim. Então, com muita certeza e alegria no meu coração, que eu tenho o prazer de votar esse requerimento de urgência. Senhor presidente, aqui eu vou trazer é, uma coisa que eu fico muito preocupado. A eleição ela vai se acirrando, né? Vai se acirrando e vai começando virá quase que o Hamas lá em Israel, né? Começa aquela briga, começa a começar agora a tirar os adesivos do carro, dos carros, né? Isso aí é uma política caica, horrorosa que Bush não merece. Bush já não merecia esta eleição agora a suplementar, não merecia. Aí a gente, eu não vou culpar o judiciário, eu não vou culpar o TRE, porque quem sabe disso são eles. Mas Bush não merecia passar por esse mais esse momento desastroso. Aí, polariza-se a eleição. Temos dois candidatos. Um é, vou falar assim. Perdoe, senhores, mas depois eu corrijo sempre a minha fala. Filho da Terra, como eu e a maioria que aqui estão. Mas o que é filho da Terra? Pergunto eu. Aí eu vou citar uma pessoa que está aqui na assistência, no qual eu tenho muito carinho, apreço, que é um guerreiro, um lutador, que é um cara que, na política, dispensa comentário, porque é aquele trator de esteira, que é o Robson Mota do Livramento, que está aqui na assistência, Robinho do Salão, que mora aqui há, há, no mínimo, 30 anos, Titã. Meu Titã. Eu não posso me dirigir à assistência. Perdão, presidente. 30 anos. Vossa senhoria é tão buziano como eu. Vossa senhoria é tão buziano como eu. Que a minha avó veio a falecer com 115 anos de idade, nascida e criada na Praia dos Ossos. O meu pai com 94. Gente, vão parar de pregar o bairrismo. Bujos é de todos. Haja vista, se vocês, se as pessoas tiverem o mínimo de discernimento, as pessoas vão olhar na entrada da cidade. E vão ver 56 bandeiras de 56 nacionalidades diferentes. Nós somos a cidade mais cosmopolita do Brasil. Então, Búzios não é do Tom, não é do Josué, não é do Rafael. Búzios é de todos. Vamos parar de pregar o barrismo? Isso não rola. Ainda digo para vocês, números dados estatísticos. Hoje o buziano nativo é 37% da população. Reflitam, temos o poder ainda de influenciar no voto, mas para decidir fica complicado. Se não fizer composição inteligente. Aí a gente vai chega de um lado, vem A, B ou C. Vem um cara que não tá tá sem um mandato, que não tem nada contra, nada contra. Mas eu quero saber o que esse cara fez pelo estado do Rio de Janeiro, pela região dos lagos e pela cidade de Búzio. Nada. Aí vem um outro que vai buscar um fulano de tal lá, não sei aonde, na Baixada Fluminense, não sei o que fez, tal, para trazer para dentro da cidade. Eleição se ganha com o buziano. Não adianta nada, não adianta nada fazer isso, trazer. Pode trazer no dia da eleição. Eu quero ver. O eleitor ele já sai de casa sabendo que ele vai voltar. A eleição se ganha e se perde no dia. Já vivenciei isso. Eu estou na vida pública, não sei mais que ninguém, mas aprendi um bocado e cada dia eu aprendo mais. Desde que o município emancipou, a eleição é no dia. E aí começam a tirar adesivo do carro. Começam a arranhar o carro. Eu parei o meu carro ali na rasa, num lugar. Fui comprar, deixei um pouco longe, fui comprar um pão. E quando eu cheguei, já estava metade do adesivo arrancado. Pela graça e misericórdia de Deus, eu fui poupado de ver quem estava fazendo, cometendo esse ato ilícito. Né? Então eu queria pedir aos nossos dois candidatos, Campo de ideias. Aí eu fico bobo, eu fico assim, preocupado. Fico até às vezes fico em casa sorrindo. Cadê os jornais da cidade? Cadê os blogueiros da cidade? Vocês estão aonde? Fala para mim. Que nos chamam os dois candidatos que já estão polarizado e façam um debate em praça pública, como eu propus há um mês atrás aqui. E larga microfone na mão do povo. Tem disposição para isso? Amo os dois candidatos. Um é nascido e criado comigo, que é o meu irmão Leandro Bob. E o outro é um cara também que eu gosto demais, apesar de tudo, que a gente às vezes diverge, converge, mas eu tive aqui um grande parceiro de parlamento que foi o pai dele. Então por isso a gente criou um vínculo muito bacana. E está fazendo um bom trabalho e fez um bom trabalho aqui nessa casa também. Dando condições, melhorando. E parabenizo também aqui o substituto dele, o vereador Josué, que está dando continuidade ao trabalho, muito, com muita lisura, muita ordem na casa. Vossa Excelência está colocando isso. Então, eu queria pedir, conclamar. Que fizesse uma, um, um, um debate porque os candidatos só se agridem. Cadê a proposta de cidade? Alguém fala em reforma do plano diretor? Alguém fala do estudo de capacidade de carga? Alguém fala de TPA? Alguém fala da questão de trazer os casamentos? Alguém fala do plano de mobilidade urbana? Alguém fala do crescimento desordenado fora da área peninsular? Não. Ué, para ser prefeito, então, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Não tem uma discussão? Eu quero ver essa discussão. Alguém fala de escola em tempo integral? Quem falou foi o prefeito, que foi prefeito três vezes que construiu, foi o que mais construiu escola, que foi o Mirinho Braga. Aí você, fala, a pessoa fala, pô, toda hora tá falando o nome de menino. Não vou falar de quem? De quem não fez? Não sou covarde. A César o que é de César. Ele construiu a maioria das escolas em Búzios. Então é isso que a gente quer ouvir. É futuro, é saúde, é educação e detalhe, segurança pública, como eu falei lá no centro da cidade. Temos sim se não tiver segurança pública, nunca teremos, nunca mais teremos um turismo de qualidade. Ninguém vai para uma cidade para ser assaltado, para ter seu carro depedrado, para ter espancamento de mulher, para ter desordem, aonde as boates, os bares vão até às oito da manhã. Absurdo! Quantas cidades a gente já foi e as pessoas conseguem ordenar uma cidade que é um ovo, 72 km, não consegue ordenamento, por quê? Ah, porque o Conchava aqui é de Fulano, o Conchava aqui é de Bertrano. Eu me incluo nisso também, tá? Não é um discurso hipócrita. Eu só queria que os, que os candidatos, os dois prefeitáveis, que estivessem me ouvindo, que estivessem me ouvindo, parassem de se agredir. E falem e mostrem para a população buziana o que vocês realmente vão fazer. Porque está tudo gravado. Tudo gravado. Lembrando que a vossas senhorias, candidatos, que vem logo depois da eleição de outubro. Então, em quatro meses, é complicado dar conta do recado. Então, não façam promessa que não possam cumprir. Que vai chegar a conta. Então... Um conselho que eu dou aqui aos colegas de parlamento: vamos divergir aqui? Vamos divergir aqui. Daqui para fora, meu amigo, continua a mesma coisa. Se assim quiserem. Eu tenho um lado. E eu fui o primeiro a falar o meu lado. A política, ela não aceita a covarde. A política é para intrépido e valentes. E um muro, só para concluir, senhor presidente. Tem um muro aqui. E em cima do muro fica um cara andando para cima e para baixo. Do lado é inferno e do outro é o céu. E ele vai para lá e volta e toda hora o diabo o chama. Vem para cá. Deus o chama. Vem para cá, meu filho. Aqui é teu lugar. Não sei o quê, não sei o quê. E ele ia, voltava, ia, voltava, e o diabo nunca o chamou. Aí ele virou para o diabo e falou: Desculpa a palavra diabo, mas é, tá isso daí está né, nesse conto. Ele virou para o diabo e falou: Diabo, eu estou passando para lá e para cá, e toda hora Deus me chama. E por que que você, em nenhum momento que eu passei aqui, você me chamou? O diabo simplesmente virou para ele e falou: Eu não preciso te chamar, porque aonde você está me pertence. Em cima do muro. Em cima do muro. Quem está em cima do muro é a guerra. Leva chumbo dos dois lados. Não adianta. É botar a cara, é ter convicção, ganhando ou perdendo está ali. Por isso, na primeira entrevista que eu dei no podcast Bus Podcast que eu falei que era Rafael quando eu soube que o primeiro primeiro eu soube que o prefeito não seria mais candidato e ele lançou um candidato que eu admiro muito mas sem combinar com os russos que dava sustentabilidade a ele aqui na casa governabilidade então isso não é grupo então se não é grupo se eu não faço parte do grupo eu tenho legitimidade que o um mandato me dá para escolher quem eu quero e eu escolhi Rafael Aguiar e estou com ele até o fim. Muito obrigado, senhor presidente. Coloco em votação autorização para passar para a ordem do dia. Que eles foram favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Solicita ao primeiro secretário fazer a chamada regimental. Adiel da Silva Vieira. Presente. Aurélio Barros Arias. Presente. Edson José da Silva. Presente. Joãoires da Costa Gomes Filho. Presente. João Carlos Souza dos Anjos. Presente. Josué Pereira dos Santos. Presente. Milton César Alves de Almeida. Presente. Rafael Amaral Lima Braga. Presente. Victor de Almeida Santos. Presente. Feita a chamada, senhor presidente. A número regimental. Havendo o número mental, coloco em votação requerimento de urgência especial de número 4 barra 2024. Aqueles que forem favoráveis, que permaneçam como estão. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Suspendo a sessão por 15 minutos para que as comissões possam é, eles redigir o parecer conjunto. Boa tarde. Solicito ao primeiro secretário fazer a chamada regimental. Adiel da Silva Vieira. Presente. Aurélio Barros Árias. Presente. Edson José da Silva. Presente. Edson José da Silva. Presente. Gilmaris da Costa Gomes Filho. Presente. João Carlos Souza dos Anjos. Presente. Josué Pereira dos Santos. Presente. Milton César Alves Almeida. Rafael Amaral Lima Braga. Presente. Victor de Almeida Santos, presente, feita a chamada, senhor presidente. A número regimental. Havendo o número regimental, declaro reaberta a presente sessão em nome de Deus. Solicito o primeiro secretário fazer a leitura do parecer referente ao projeto de lei ordinária número 25 de 5, bar, 2024. Poder Legislativo, Câmara Municipal de Armação dos Juízes, projeto de lei de número 25 de 2024, parecer, as comissões de Constituição, Justiça e Redação Final e de Finanças e Orçamento, reunidas por força de requerimento de urgência especial, constataram que o referido projeto dispõe sobre autorizar o Poder Executivo a decreto adicional especial ao orçamento vigente no valor que menciona das outras providências. O presente projeto está de acordo com o artigo 30, inciso 1 da Constituição Federal. Portanto, a proposição é constitucional, pois trata de matéria de interesse local. Quanto à redação final, o projeto de lei atende o disposto na lei complementar de número 95, 98. O projeto de lei está de acordo com o artigo. 165 da Constituição Federal e artigo 40 e seguintes da Lei de número 4.320 de 1964 na medida em que foram apresentadas as fontes de recursos e que foram frente às novas dotações. Tendo em vista o acima apontado, opinamos pela aprovação do projeto de lei de número 25 de 2024, é o parecer Armação dos Búzios, 11 de abril de 2024. Na CCJ assinaram os vereadores Aurélio Barros Arias, Victor de Almeida Santos e Gilmires da Costa Gomes Filho. Na Comissão de Finanças assinaram os vereadores Victor de Almeida Santos, Adiel da Silva Vieira e Rafael Amaral Lima Braga, senhor presidente, feita a leitura do parecer referente ao projeto de lei de número 25 de 2024. Feito a leitura conforme solicitado por Vossa Excelência. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem concedida, vereador. Está a presença do vereador Newton César, por favor. Presença registrada. Coloco em votação o projeto de lei ordinária de número 25-2024. Aqueles que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Coloco em votação a indicação de número 59, barra 2024, de autoria do vereador Nilton César Alves de Almeida. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada a indicação por unanimidade. Convoco o vereador Edson José da Silva para uso da tribuna. Seu tempo regimental é de cinco minutos, vereador. Bom dia, senhor presidente, companheiros vereadores, assistência presente. Não ia nem falar nesta manhã. Estou muito gripado, a cabeça doendo demais, mas não podemos fugir do nosso compromisso, A né? é, minha fala nessa manhã, eu gostaria de estar justificando meu voto a favor desse requerimento especial de crédito. Por quê? Porque já fomos até questionado, perguntado sobre isso, né? Primeiramente, eu quero deixar bem claro que o meu voto, quem, tá, quem, quem, quem precisa da direção para o meu voto sou eu, né? O meu voto, eu jamais eu vou votar em qualquer matéria que seja a favor dessa cidade, jamais eu votaria contra. Sempre votei a favor de todos os requerimentos aqui dessa casa. É, e hoje quando chegou esse crédito executivo, primeira coisa que eu perguntei: para que que é isso aqui? Vai se pagar o quê? Não é? Estamos aqui para fiscalizar. Então vereador netinho se eu soubesse que esse crédito que está vindo do executivo fosse para pagar qualquer outra coisa, eu votaria contra. Mas fomos informados que é para pagamento da saúde, para os médicos, técnicos de enfermeiros, e saúde, para mim, está em primeiro lugar. Muito obrigado. Não havendo mais nada tratado, expediente do ordem do dia, esse presidente se serve, é apresentação em nome de Deus.